There are two sides to GoDaddy. There's the sexy side represented by Bar Raffaelli, and the smart side that creates a killer website for your small business represented by Walter. Together, they're perfect. Get your domain and website at GoDaddy.com. Há dois lados do programa do Pacheco. Há o lado em que ele tem ideias parvas, representado pelo próprio. E há o lado em que ele tem ideias ainda mais parvas, como esta, representado pela Dona Helena. Juntos, eles são perfeitos.